Também na entrevista exclusiva, o presidente anunciou que estuda acabar com a Justiça do Trabalho. Segundo Jair Bolsonaro, há muita proteção aos trabalhadores e encargos para contratações no Brasil. Sendo estudado, em havendo o clima, nós poderemos discutir essa proposta e mandar para frente. Para Bolsonaro, o excesso de encargos impede a geração de empregos. O Brasil é o país de direitos em excesso, tá? Agora falta emprego. Porque quando você pensa em produzir alguma coisa, quando você vê a questão dos encargos trabalhistas, que atrapalha a todo mundo no Brasil, aquela pessoa desiste de empreender. A Justiça do Trabalho existe em alguns países, como Israel, Alemanha e Noruega. Ninguém aguenta isso. Nós temos mais ações trabalhistas que o mundo todo junto. Então algo está errado. A vice-presidente da Associação dos Juízes Trabalhistas rebateu as declarações. O número de ações trabalhistas referido pelo presidente da República não tem nenhuma relação com os direitos que são garantidos aos cidadãos trabalhadores ou a existência da Justiça do Trabalho, e sim com uma cultura que precisa ser revista do descumprimento desses direitos. A presidente da Associação dos Magistrados da Justiça do Trabalho da 4ª Região, que está em férias, disse que foi surpreendida pela declaração. E mudanças conscientes, elas são muito bem-vindas. O problema é fazer reforma sobre essa falsa alegação de que há muitos direitos ou que os trabalhadores são beneficiados.